Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje, o que, é que a gente vai mostrar pra essa galera aí, Riquinho? Recebi um presente lindo, maravilhoso. Vocês querem ver? Vocês querem ver? Abre logo, a galera tá querendo saber. Cara, isso aqui é muito lindo. Segura aqui pra mim. Primeiro, o casaco, né? Ele vem junto com a calça muito estilosa pra você poder usar aí, caso você mora em lugares frios, caso você queira sair à noite. Olha que maravilha. Kit completo, casaco do PSG, e calça. Do PSG, o mesmo que os jogadores usam antes do jogo, pré-match, olha isso. Deixa eu usar pra ver se serve. Coloca aí rapidamente. Lembrando que você pode adquirir também clicando no primeiro link aí da descrição. Eu vou deixar a loja pra vocês, a loja que eu e o Riquinho compramos, beleza? Essa aqui, olha, Joy Soccer, tá aí na descrição, galera. Então, se você quiser ir lá, aproveite, porque tem o cupom HOBBY, que é o cupom do nosso canal, 10%. E o Riquinho já tá colocando aqui, versão Air Jordan comemorativa. Galera, de 1 a 10 aí nos comentários, qual que é a nota para esse kit aqui, ó. Yeah! Comenta aí, galera! Galera, olha só, até trouxe um novo jogador aqui pro canal. E eu tô aqui na expectativa, querendo saber se ele é bom, se ele é ruim. Tô curioso. Olha, eu acho que ele é um jogador diferenciado, mano, porque como ele veio com a camisa azul, ele parece que veio lá da Europa, né? A camisa do FIFA, mano, camisa FIFA 19, como quiser. É, pela chuteira que ele tá usando, parece que é muito bom de travessão, né? Chuteira? Você gostou da chuteira dele? Da hora. Junior, eu tô achando que vou colocar você pra enfrentar ele, tá? Porque vocês são da mesma categoria e a galera daí de casa vai ter que assistir esse vídeo até o final para descobrir quem é esse jogador. Fechou, galera? Nós vamos desafiar ele aqui e ver se ele realmente merece continuar, se até trouxe alguém de qualidade. Edson, cheguei, eu trouxe pra gente um novo jogador. Nome, como que é seu nome? Renato. Então, será que o Riquinho vai gostar dele? Ele é goleiro. Você fazer uns desafios, o que, que você acha? Bom, eu já gostei dessa camisa aqui, muito bonita. Linda, né? Você veio de onde? Eu vim da Europa. Da Europa? Ele veio da Europa. Eu acho que o Riquinho gosta de jogadores de alto nível, beleza? Então se você tá vindo aqui a primeira vez no canal, você tem que ser craque, mano, tá ligado? Ó, qual você que acha que o Riquinho vai gostar dele? Eu acho que se ele for bom nos desafios, o Riquinho pode gostar do futebol dele. Você é bom no quê? Travessão, falta, pênalti? Em tudo, ele é bom em tudo. Em tudo? Então você não pode errar não, hein? O Riquinho vai chegar, ele vai querer ver você jogando muito, beleza? Beleza. Tranquilo, então? Seja bem-vindo. Vamos jogar muito, a galera também do canal vai conhecer você também aí, vai ver como é que é o seu futebol e a galera vai comentar como é que você joga. Se você é bom, se você joga muito. Fechou? Toca então. É isso aí, bem-vindo. Seguinte, jogadores, três desafios para testar essa figura aqui. Até que trouxe ele e eu quero ver se você é craque, tá? Vamos começar no travessão. Fechou? Vou testar você contra os meus jogadores aqui primeiro, Harrison e o Junior Tuber. Duas chances para cada um. Você começa. Ó, Renatinho, manda ver a travessão para nós aí, com toda a sua habilidade. Ih! Isolou! Você tem que salvar a gente, tá? Certo para nós aí a travessão. Cara. De primeira. E aí, Renato, deu pra aprender ou não? Deu pra aprender ou não? Só que é simples. Manda o segundo pra ele aí, Renato. Pode ser de letra? Nem chuta, nem chuta o segundo, não. O segundo eu vou chutar. É. Não, melhor, então vai de letra, então. De letra, Renato? Não, normal pra você. Aqui. Ah. Renato, travessão, nós já vimos que você não levou um jeito. Vamos mudar pro pênalti agora, fechou? Ô Renatinho, não fica triste não. Você não foi muito bem no desafio da travessão, mas esse próximo desafio eu sei que você vai conseguir. Que desafio que é? É? O próximo agora é o quê? Que desafio que é o próximo? É pênalti, galera. Vamos pro pênalti aí. Vamos lá, deixa o Renatinho dar os dois chutes. Isso, maluco! Boa!
dois chutes, dois gols. E aí, Juninho, vai deixar fácil assim? Não, vou ter que fazer agora. Então faz, deixa esse cara chegar e fazer no gol. Vapo, anima jogador. Vai. Qual é, Vapo? Ah, você mandou bem no pênalti, hein? Você de ver, jogador. Você tem algum desafio especial que você é craque, que você quer mandar aí? Churote? Você quer um churote, Renatinho? Galera, você que tá assistindo aí, comenta até o momento qual que é a nota de 1 a 10 pro Renatinho aí, tá? Ele tá muito bom, ele quer finalizar o vídeo no shootout, então nós vamos mandar o shootout aí pra ele. Jogador que a Tete trouxe, né, Tete? Sim, ele foi super bem nesse desafio de pênalti. Então vamos lá pro shootout. Parabéns! Né? Nessa última parte, eu vou enfrentar o Renatinho aqui, um duelo épico, tá? 3 shootouts pra cada um, quem fizer mais gols, ganha. Fechou? Então vai lá, Renatinho, aprende aí. Vou ganhar. Um gol já, hein? Um gol. Agora é só a vez, garoto. Vai lá pro shootout. Ousado, por enquanto eu tô na frente. Nossa, perdi o controle da bola. Oportunidade pro Renatinho passar na frente. Palmas, 1 a 1. Agora, Renatinho, é a minha vez. Quem fizer e o outro errar, acaba, tá? Beleza. Os dois fizeram essa alternada? Nossa, mano! Tentei mandar por cima do Harrison, mas ele é muito alto, sem chances. Ah, Renatinho! Boa! Nossa, você jogou muito agora, hein? Parabéns! É, você aí de casa vai ter que falar pra mim qual foi a nota final desse jogador. Claro que foi 10, né? Gostou de participar, mano? Sim. Quer voltar mais vezes? Sim. Depende da galera lá. Se eles gostarem de você, você volta. Se não, você não volta, tá? Sim. Eu acho que ele foi muito bem no shootout. No shootout, ele contra o goleiro, ele jogou bem. No travessão ele foi o quê, Juninho? Foi ruim demais. Foi ruim no pênalti. Ele foi bom. É, no pênalti foi bom, né? Claro que não. Ele foi ótimo, né? É, Tete. Você que trouxe ele, né? Sim. Então valeu, galera. Valeu. Dia de entregar o prêmio pro nosso sortudo. Parabéns, mano. Obrigado. Todo seu aí. Abre aí pra gente ver. Abre aí. Gostou? Curtiu? Gostei. É esse mesmo? Aham. Tá feliz? Tô. Cara de sorte, hein? Parabéns, mano. Como combinado, o vencedor do sorteio poderia escolher o modelo que quisesse. O Felipe aqui, ó, já garantiu a chuteira vermelhinha, igual a do Riquinho. Agora eu vou fazer muitos gols com ela, igual o Riquinho. Oh, aí sim! Tô faltando eu comprar a chuteira vermelha.